coisas nossas que estão em mim e não tenham fim. Eu mostro as cartas, jogo com a verdade. Quero ter você, não quero lhe perder. Vamos construir juntos. Perla, muito obrigado. Muito obrigada a você. Foi um prazer estar com vocês aqui. Também. E para o seu João, aquele abraço. Gostou da música? Obrigado. Demais, linda. Muito linda. É o primeiro, um compacto simples que saiu agora pela RCA. Mais uns programas tem que vir no Cartas e Cartazes. Falou? Ah, se Deus quiser. Gostou muito. Tchau. Obrigado. Fique com Deus. Obrigado. Tchau. Atenção. Muito sem sal. Branca sem sal, como a roupa que ela está...